galera, 1018 Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente aí quero pedir para vocês que querem acompanhar o canal de perto, que curta a nossa página no Face e siga a gente no Twitter, galera. O link dos dois está aí na descrição, beleza? Hoje, galera, vamos fazer aqui uma partida aleatória. Vamos ver como é que tá esse modo aí, eu ainda não vi. Vamos ver aqui como é que tá. E vamos fazer uma partida Rio contra São Paulo. Os quatro times grandes do Rio contra os quatro times grandes de São Paulo, galera. Vamos ver aí, se tiver essa ideia aí. Vamos ver se vocês gostam, né? Então aqui primeiro é para escolher o uniforme. Então eu vou colocar o uniforme aqui dos dois de Brasil, beleza? Vou colocar o uniforme dos dois de Brasil, dois times do Brasil, né? Rio versus São Paulo. Vou botar o uniforme aqui de Brasil. Agora vamos lá, nós vamos jogar com os do Rio. Peraí, Liga Campeonato Brasileiro, vamos lá. Botafogo. Lá. Flamengo. Nós somos carioca, né? Então vamos com os do Rio. Vasco. E Fluminense. Pronto, ok. Agora vamos lá. Campeonato Brasileiro. Palmeiras. Palmeiras. São Paulo. Palmeiras, São Paulo. Santos. Cadê o Corinthians, gente? E aqui, Corinthians. Então vamos lá, vamos ver como é que vai ficar o time aí. Rodadas de troca, acho que botar zero. Vamos lá. Que vinha aqui vai ser. Vamos ver. Tomara que nosso time venha maneirinho, né? Lembrando que tem alguns jogadores. Aí o nosso aí. Opa, Diego, Hever e Conca. Três do Mengão, por coincidência, hein? E o dele, computador aí, Rodrigo, Caio, Dudu e Amaral. Esse Amaral aí é fake, né? Então, vamos lá. Vamos ver como é que ficou o time aqui. Deixa eu já colocar aqui, ó. Estrela. Substituições 3. Vamos botar se empatar, vai pra pênalti. Beleza? 10 minutos. Não, vamos botar 8 minutos. 8 minutos. Vamos lá. Diego Cavalieri, Alex Muralha. Vamos de Cavalieri. Rafael Vaz e Hever, zaga do Flamengo. Gilberto, acho que é lateral do Vasco, se não me engano. Esse Nogueira aqui deve ser do Fluminense. Douglas do Vasco. Márcio Araújo, mano. É o Douglas, né? Pô, Diego, claro. Vem o Conca aqui. Conca. Diego. Everton. Wellington. Será que esse aqui é o Wellington Silva do Fluminense? Deve ser. O Felipe Vizeu que tá matando. Caraca, o melhorzinho. Ali é o Felipe Vizeu mesmo. É, vamos ter que ir de Felipe Vizeu, cara. Não queria ir de Felipe Vizeu não, mas vamos lá, partir aqui. Rio contra São Paulo. Vamos ver aqui, táticas avançadas. Tá aqui um tic-tac. E um falso 9. E defesa recuada. Ofensivas contra ataque, não, rotação de bola no ataque, curto. Informação. Vamos lá. Então, ó, nosso time vai a campo com o Diego Cavalieri no gol, na zaga Hever e Rafael Vaz, lateral direito Gilberto, esquerdo Nogueira,
Volante Douglas, meias atacante Conca e Diego. Ataque Everton e Wellington e Felipe Vizio. Time de São Paulo vai com Amaral no gol. Na zaga Edu Dracena e Rodrigo Caio. Lateral esquerda Edmar. Lateral direita Jean. Volante Sanches. Meios campos Cícero e Zé Roberto. Ataque Roger Guedes, Dudu e Jô. O time deles também não tá ruim não, hein? Então é isso aí, galera. Peraí. Vamos ver o que escolher aqui o estádio. Só tá um estádio brasileiro, né? Vamos deixar o time de São Paulo jogando em casa, então? Vamos botar aqui na Arena Corinthians. Tudo aleatório, o resto tudo aleatório. Então é isso aí, galera. E vamos pro jogo, galera. Estamos aqui na Arena Corinthians. Pra vamos supor aqui, como é que eu posso falar? Rio versus São Paulo, galera. Deixa aí a entrada aí. Narração de John Cabida, né? Mas eu também vou dar uma narradinha básica aqui. Vamos ver, será que vai cantar o hino? Pô, chovendo, ruim da chuva é que os jogadores escorregam pra caramba. Acho que vai, hein? É, lá, tem o hino. Primeiro aí os time de São Paulo. Agora o time do Rio. Felipe Vizio. Diego, Conca, Vaz. Esse aí deve ser o Nogueira. Esse aí é o Gilberto, Hever. E Diego Cavalieri. Douglas aí, ó. Então é isso aí, galera. Vamos ver aí. Espero que vocês gostem, cara. Espero que vocês gostem de ver essa ideia aí de trazer o Rio versus São Paulo. Não vi ninguém trazendo. Espero que vocês gostem aí. O objetivo é vocês gostarem. Vamos lá. Infelizmente, esse modo aqui, pelo menos por enquanto, não dá pra jogar online. É só contra o computador mesmo. Então vamos lá, galera. Vamos pro que interessa aí. E rolou o melão, galera. Rolou o melão. Já ganhamos um GPzinho ali já. Lá ganhar no Estrela aqui é meio difícil. Vamos ver se o time do Rio aqui consegue vencer o time de São Paulo. Esse Nogueira aqui, eu queria saber quem é, cara. Vai, Wellington. Esse aí deve ser o Wellington Silva. Tenho quase certeza que é o Wellington Silva. Vamos lá. A gente tá começando pressionando, mas a zaga dos melhores de São Paulo ali afasta. Conca, Vizeu, Wellington Silva. Olha lá, ele mesmo, Wellington Silva. Ele, porque o John Cabida falou Wellington Silva. Vamos lá, Rodrigo Caio tocou ali pro Dudu, que toca pro Edmar Fraga. Dudu, Hever, tira dali. Sobrou pro Gilberto. Gilberto, a espaço ele vai levando ali, tocou pro Conca. Conca, tentava o passe ali pro Diego, mas não conseguiu. Rafael Vaz, Douglas, Vizeu, Diego. Diego lá na outra ponta pro Nogueira. Nogueira pro Everton. Everton, deu o drible ali. Felipe Vizeu passou pedindo, tava esperando o Conca, já recupera, só dá time do Rio. Everton arrumou um espaço pra bater pro gol, pra fora, mano. Passou perto ali o chute do Everton. Deu espaço ali pro Everton, ele bateu pro gol. Bola tirou tinta ali, primeiro chute pro gol do jogo, aos 14 minutos de jogo. 0-0. Melhores de São Paulo contra as melhores do Rio. Edmar Fraga para Cícero. Cícero para Jô.
Jô, um dos artilheiros do Brasileirão, para Roger Guedes. Roger Guedes abriu ali pro Jean. Jean leva na ponta ali, Hebe vai em cima, já ficou Hebe, Nogueira agora marca. Tocou para trás, dominou, chutou. Bateu ali, acho que foi no Vaz. Everton, agora contra-ataque dos melhores do Rio. Conca, passou Felipe Vizeu. Felipe Vizeu passou pedindo, Conca não conseguiu ali. Gilberto, recupera. Tocou. Wellington Silva para Gilberto. Gilberto, um toquinho pro Everton. Ali não conseguiu. Tira o goleiro dali. Heve já. Chega ali tocando pro Diego. Diego pro Conca. Conca. Perdeu a bola Conca ali. Jô. Tocou um bolão ali pro Dudu. Dudu é muito rápido. Já ficou ali. O lateral bateu. Diego Cavalieri. Milagre. Milagre de Diego Cavalieri ali, uma linda jogada dos melhores de São Paulo. Dudu muito rápido ali, passou fácil do lateral ali, mas Diego Cavalieri opera o primeiro milagre do jogo e vibra muito Diego Cavalieri. Vamos lá, cobrança de escanteio ali, o experiente Zé Roberto para cobrança do escanteio, cobrou Zé Roberto para a área, retira dali, não tirou, sobrou. E o gol dos melhores de São Paulo. Dudu é o nome dele, jogador do Palmeiras. Uma cobrança de escanteio de Zé Roberto ali. Encaixou Rodrigo Caio, cabeceou ali, bateu ali na zaga, sobrou pro Dudu, aí ele não perdoa, né? Pros melhores de São Paulo, 0 pros melhores do Rio. Aos 26 minutos de jogo, Diego tocou para Everton. Everton, Nogueira. Nogueira, passou Everton. Everton para Vizeu. Vizeu para Everton de novo. A bola não passa. Everton briga ali. Não consegue. Recua pro Amaral. Amaral bica para frente para Jô. Esse Amaral também é jogador fake. Vizeu para Conca. Conca perdeu a bola ali. Rodrigo Caio. Tocou, Cícero pra Jô, Jô pro Dudu, esse ataque dos melhores de São Paulo tá demais. Vamos, Heber. Não foi, Edmar Fraga, vai levar na ponta, tocou, Dudu, pra Edmar Fraga de novo, deu o corte ali, Gilberto ficou, Conca, tentou o passe ali, não conseguiu, Jô, perigoso, lançou, boa, Cavalieri, boa. Cavalieri, já chega ligando ali o ataque pra Vizeu, pra Diego. Diego para Everton, Vizeu tá passando pedindo, Vizeu passou ali, mas o zagueiro ali, o Rodrigo Caio, já se recuperou, tocou para Cícero para Edmar lá pro Dudu de novo, perigoso Dudu, para Jô, lá no outro lado para Jean para Roger Guedes, faz uma finta ali, devolveu pro Jean, dois jogadores do Palmeiras que toca para mais um do Palmeiras, é Roberto, Cícero, boa, recuperou Diego pro Wellington Silva. Tem muita velocidade o Wellington Silva também. Vai, Wellington Silva. Na hora do drible ali. Nem um escanteio conseguiu arrumar Rodrigo Caio. Muito bom jogador. Muito bom zagueiro. Felipe Vizeu. Tocou. Diego. Cortou. Ninguém pede. Time do Rio ali. Muito fechado. Time de São Paulo ali na retranca. Everton. Vizeu. Diego. Diego tentava pro Vizeu ali, mas a zaga tira mais uma vez, sobrou pro Sanches. Sanches pra Dudu e acaba o primeiro tempo, galera. De 1 pros melhores de São Paulo, 0 pros melhores do Rio, galera. Vamos mexer aqui, o Vizeu não tá fazendo nada, mano. Quem é o nosso central? Moniz. Quem será esse Moniz, mano? Tá esse Moniz aqui pra ver, mano. Jogador fake também. Tenho nem ideia quem seja. Ah, vamos lá. Vamos lá, só vamos mexer nisso aí mesmo por enquanto. É isso aí, vamos pro segundo tempo, galera. É, galerinha, enrolou o melão aqui pro segundo tempo, galera. De Rio pros melhores de São Paulo, 0 pros melhores do Rio. Roger Guedes já chega tocando ali, o time de São Paulo já no ataque já. Zé Roberto, lindo lançamento, Rafael Vaz recupera, só na bola, mas já sai tocando errado, sobrou pro Dudu, toque por cima, na trave, Dudu abusado, meu irmão, olha só, Vaz recuperou e mais fez merda, um bolão do Zé Roberto pro Dudu, um toque por cima, a bola bateu na trave ali, e saiu, time de São Paulo muito melhor no jogo. Diego Cavalieri pro Moniz. Perdeu a bola ali, Moniz. Roger Guedes.
Vamos lá, Everton. Everton, pro Moniz. Moniz, pro Cícero. Cícero, passa lá o Wellington Silva, passa. Tocou pro Conca, Cícero, mole. Pro Conca, pro Wellington Silva. Cortou ali pra trás já. Tem muita velocidade o Wellington Silva. Na hora de bater pro gol foi travado ali. Douglas recuperou, tocou pro Moniz. Moniz pro Everton, arrumou espaço, bateu na trave. Sobrou o Wellington Silva, meu Deus, mano. Era, podia ser o empate do time do Rio. Mas não conseguiu, parou na trave o Everton ali. Douglas, jogadaço, Douglas. Everton, Moniz. Na hora que ele ia lançar lá do outro lado. Boa, Conca. Moniz, Wellington Silva, pro Conca. O bolão pro Wellington Silva de novo, bateu! É! Wellington Silva, o nome dele! Vai, chama a galera pra ir lá pra câmera comemorar o Wellington Silva, jogador do Fluminense. Rumo pros melhores de São Paulo, rumo pros melhores do Rio. Uma linda tabela ali do ataque ali, Moniz, Conca. Conca pro Wellington Silva, o Wellington Silva pro gol. Bateu ali até meio que em cima do goleiro, mas não deu pra ele. Rumo a um. Time do Rio recupera aí, consegue empatar o jogo aos 60 minutos do segundo tempo, né, galera? Lá, Jô, perigoso Jô, fez a finta, boa, Everton recuperou, o Muniz tá ali passando, mas ele prefere tocar lá no Wellington Silva, o velocista Wellington Silva tocou ali pro Everton, bateu! Everton Silva não, Wellington Silva, boa, Muniz, cortou, Conca. Ah, Conca. Conca deu mole agora. Um bolão lá pro Dudu. Vai, Gilberto. Vai, Gilberto. Vai, Gilberto. Só mais você, Gilberto. Mais você, Gilberto. Vai, vai. Boa, vai. Douglas. Contra-ataque agora do time do Rio. Moniz. Moniz perdeu a bola. Conca. Um bolão ali pro Diego. Carrega. Perde a bola pro ali. Roger Guedes. Roger Guedes pra Ju. Ju pra Roger Guedes. Douglas recupera. Tocou. Moniz. Entrou aí no time. Deu um gás novo no time. Fez muito mais do que o Felipe Vizeu. Conca perdeu a bola ali. Conca também, acho que já vamos tirar o Conca aí, porque ele parece que tá meio cansado. Ele perdeu mais uma bola. Eita, ferro, tão pedindo pra tomar, mano. Boa, Douglas, boa, Douglas. Conca, Conca pro Moniz. Moniz, perdeu a bola. Moniz também, o time de São Paulo tá marcando muito bem ali, marcando em cima. Roger Guedes levou, carregou, passou. Nogueira, ganhou, tocou. Everton, Everton também é velocista também. Cortou bonito. Passou o Muniz ali, passando, pedindo. Tentou duas vezes o Everton, mas não conseguiu. Rodrigo Caio tocou pro Ju. Ju dominou. Lançou lá pro Dudu. Condição legal do Dudu. Gilberto marcando em cima. Já passou direto ali. Dudu perigoso demais. Bateu! Diego Cavalieri. Diego Cavalieri bica pra frente aos 80 minutos do segundo tempo. Pros melhores do Rio, pros melhores de São Paulo. Lançamento ali, sobrou, boa, vai, boa, Diego, é o cérebro do time, tocou pro Everton, Everton, Moniz, Moniz, pro Everton, Everton, Diego, Diego, pro Moniz, Moniz, de calcanhar ali pro Conca, o Wellington Silva na outra ponta pedindo, foi pra ele, o Wellington Silva, passou bonito, cortou pro lado errado, mano, ameaçou tocar ali, mas não tocou. Roger Guedes tocou ali pro Jô. Jô pro Jean. Jean pro Roger Guedes. Pro Jean de novo. Pro Jô. Dudu lá na ponta sozinho pedindo. Ele é perigoso. Dudu bateu. Boa, Diego Cavalieri. Mais um milagre do Diego Cavalieri. Juiz não dá nenhum de acréscimo. E acaba o jogo, galera. Pros melhores do Rio. Pros melhores de São Paulo. Melhores do Rio aí, Wellington Silva fez o gol. Não, Dudu fez o gol, né? Pros melhores de São Paulo. Wellington Silva foi lá no segundo tempo e empatou pros melhores do Rio. Agora é pênalti. Agora vamos pros pênaltis. Vamos ver aqui quem a gente pode colocar pras cobranças. Diego, com certeza. Ó, por isso que eu não tirei o Conca, eu já tava pensando em pênalti. 76 aqui, Wellington. Rafael Vaz, mano. Nossa. Botar o Muniz aqui pro quinto. Já pensar aqui, né, galera? Então é isso aí, galera.
Nossos cinco batedores, os cinco batedores vai ser dos melhores do Rio. Primeiro, Diego. Segundo, Conca. Terceiro, Wellington Silva. Quarto, Rafael Vaz. E o quinto, Moniz. Dos melhores de São Paulo, Dudu é o primeiro, Roger Guedes o segundo, Jô o terceiro, Edmar Fraga o quarto e Jean o quinto. Então vamos lá, galera, é isso aí. Vamos lá pra gente ver quem fica com o título aí de melhor, do melhor estado. Diego aí pra cobrança do primeiro. Goleirão aí posicionado no meio do gol. Diego muito sério aí, foi sério pra bola. Vamos lá, Diego. Vamos ver se ele consegue fazer o dele aí. Diego partiu para a cobrança. Diego bateu e é o gol. Boa, Diego, boa. O goleiro acertou o canto, mas não conseguiu pegar. Vamos lá, partiu para a cobrança do Diego. Cabral na bola no meio do gol e é o gol. Vamos lá, Dario Conca para a cobrança. Partiu Dario Conca para a cobrança do segundo pênalti, melhores do Rio. E é o gol dos melhores do Rio. Vamos lá, vamos lá. Partiu para a cobrança. Bateu Diego Cavalieri. Wellington Silva, autor do gol do time dos melhores do Rio, bateu. Boa! Saiu, Wellington. Vamos lá. Jô pra cobrança. Partiu o Jô, Diego Cavalieri. Um toquinho no canto. Goleiro pra um lado, bola pro outro. Vamos lá. Rafael Vaz, o zagueiro. Rafael Vaz pra cobrança. Partiu pra cobrança. Rafael Vaz bateu. Boa, bateu bem, Rafael Vaz. Vive no canto. Vamos lá, se Diego Cavalieri pegar, acabou. Só pegar, Diego Cavalieri. Só pegar que o título fica por melhores do Rio. Só pegar, Diego Cavalieri. Só pegar, Diego Cavalieri. Só pegar. Que isso, Diego Cavalieri? Nossa, mano. Vamos lá. Nos pés aí do... Como é que é o nome dele? Moniz. Moniz aí pra cobrança. Partiu Moniz pra cobrança pra decidir. Bateu com cavadinha. Boa. Nossa, a bola ainda bateu na perna do goleiro, mas entrou, mano. Diego Cavalieri pegou aí com isso. Os melhores do Rio fica com a vitória aí nos pênaltis. Espero que vocês tenham gostado aí, galera, dessa ideia aí. Se gostaram, galera, deixa o like maroto aí, galera, porque ajuda demais o nosso humilde canal. Se não for inscrito no canal, gostar do conteúdo e for acompanhar, galera, se inscreva e ative o sininho. E claro, se quiser mais vídeo assim, deixa aí nos comentários aí que a gente faz aí pra vocês, beleza? A gente pode fazer aí um, sei lá, melhores de Minas contra melhores do Sul, do Rio Grande do Sul, não sei, a gente vê aí. Beleza, galera? Mas deixa aí nos comentários se vocês gostaram ou não. Obrigadão pela presença de todos vocês. Um abração e tchau, tchau, galera!